Hoje nós vamos falar sobre a rotina de trabalho de um auxiliar de laboratório metalúrgico. As tarefas a serem realizadas por ele. Os cuidados necessários com a segurança e prevenção de acidentes, além da constante atenção com a qualidade do trabalho executado. Com relação ao laboratorista de ensaios, né? O dia a dia deles compõe o seguinte: normalmente também é por meio de solicitação, né? Ou do processo produtivo ou de algum cliente, né? De laboratório, solicita determinados ensaios, né? Ele prepara o corpo de prova, então dependendo do corpo de prova tem que ter um setor de usinagem para preparar esse corpo de prova. E essa é a preparação de corpo de prova. É tudo normatizado, então ele segue as normas da ABNT. A ABNT é o órgão normativo desses ensaios, como também de outros processos também. Ensaio de tração é uma norma, para ensaio de flexão é outra, para ensaio de cisalhamento é outra, e assim sucessivamente. Preparando esses corpos de prova, ele vai posicioná-lo na máquina, né? E registrar e fazer o ensaio. Mas tão importante quanto as tarefas, é fundamental o auxiliar de laboratório se preparar com segurança e adequadamente para elas. Para isso, os equipamentos de proteção, chamados de EPIs, são necessários. Guarda-pó, óculos, protetor auditivo, luvas e sapatos. Esses equipamentos devem ser providenciados por todas as empresas e com eles o risco de acidentes diminui consideravelmente. Você sabe, segurança no trabalho é fundamental. Todo ser humano tem direito à vida, mas para que isso seja realmente verdade, nós temos que preservá-la. Uma das formas de fazer isso é estar atento à segurança no trabalho. Nos laboratórios da indústria metalúrgica existe uma variedade enorme de riscos: substâncias tóxicas, corrosivas, inflamáveis, radiação, possibilidade de ser prensado. Por isso, é preciso não dar chance aos acidentes. O primeiro passo é perceber quais são os riscos do local e ver se todos os EPIs estão disponíveis para uso. O auxiliar de laboratório deve estar sempre atento à segurança no local de trabalho e também à instalação correta dos equipamentos e à sua segurança pessoal. Depois de saber exatamente quais as suas tarefas e ter se preparado da forma correta para elas, não esquecendo nenhum dos itens de segurança, o auxiliar de laboratório metalúrgico está pronto para começar o serviço. No laboratório das empresas é que se realizam os testes de produtos já acabados e nas matérias-primas que, no futuro, se transformarão em outros produtos que serão vendidos aos consumidores. Quando o item é lançado no mercado e passa a ser vendido aos consumidores, normalmente os materiais com os quais ele é fabricado já passaram por uma série de testes. Na indústria, esses testes são chamados de ensaios e determinam características físicas como resistência, elasticidade, além de detectar possíveis defeitos no material utilizado. Os ensaios são classificados em destrutivos e não destrutivos. Os ensaios destrutivos
são aqueles ensaios em que você rompe o material ou deixa alguma determinada marca nele que você não vai utilizá-lo num outro equipamento. E os ensaios não destrutivos é aqueles ensaios que você faz e você reaproveita aquela peça para utilizar na montagem novamente, só para fazer uma análise. O corpo de prova é o seguinte, você pega uma amostra do material, faz conforme norma, porque nem todos os materiais dá para você fazer corpo de prova. Às vezes você tem que fazer o teste no próprio material que você vai utilizar, na própria peça que você vai utilizar. Mas normalmente se é a peça que você vai utilizar, se você fizer um ensaio destrutivo, você vai romper. Então você não vai utilizar mais. E tem aquela outra característica de corpo de prova, é que são os protótipos. Você desenvolve uma peça similar que aquela que você vai utilizar e faz os devidos ensaios em cima dela. Máquina universal, na realidade ela faz vários ensaios. Qual é a característica dela, né? Ela tem um esforço, né, um movimento dela no sentido longitudinal. Ou uma força contra a outra, ou o contrário. Então, nesses dois fluxos de esforços, você consegue fazer tração, você consegue fazer compressão, você consegue fazer cisalhamento, você consegue fazer dobramento, consegue fazer flexão, consegue fazer embutimento. Então, por isso que dá esse nome de máquina universal de ensaio. Para cada tipo de ensaio, tem um acessório que você tem que adaptar à máquina. Não existe um acessório que dê para fazer todos os ensaios. Essa adaptação seria o quê? A colocação de acessórios específicos para aquele ensaio. Ela já preparada com esses acessórios, ele faz o corpo de prova conforme norma, fixa esse corpo de prova na máquina universal e executa o ensaio. Ao terminar essa medição que ele faz depois do rompimento do corpo de prova, ele pega esses dados da máquina, coloca num relatório e ele encaminha para o técnico para fazer análise daqueles dados. Você já viu que a qualidade dos testes é que vai garantir a qualidade do que será produzido em uma metalúrgica. E para o ensaio ter um resultado confiável, o preparo e a qualidade do corpo de prova têm que estar garantidos. Pense nisso quando for realizar as suas tarefas diárias.